Nothing more for you. Continua aqui, 56ª Expo Agro. Eu tô aqui com uma parceira também da 56ª Expo Agro, minha amiga Jane, da Executive Tour, que é uma empresa maravilhosa. Conta um pouco da história da sua empresa aí. A nossa empresa já tem mais de 23 anos no mercado. Estamos aqui prestigiando mais uma vez a 56ª Expo Agro e pedimos que vocês venham participar conosco, né, desse maravilhoso público que hoje está aqui em Cuiabá, justamente prestigiando mais uma vez a Expo Agro. Então venham vocês também nos prestigiar. Exatamente, agora adianta fazer uma visita para você lá. Com certeza, João, aguardamos você. Eu continuo aqui, 56ª Expo Agro, com a Jane da Executive Tour. Venha para o nosso stand nos visitar, aguardamos vocês. Para você, tamo junto. Eu continuo aqui na 56ª Expo Agro, hoje dia de Paula Fernandes e também da Valéria Barros, fizeram um show maravilhoso, por sinal, e vocês vão assistir pelo programa Variedades. E aí, Silvia, como é que tá você? Tá se divertindo na feira? Tô gostando muito. Hoje já é o oitavo dia, né? Já tô até perdida, são tantos dias. É cansativo, mas tá valendo a pena, tô gostando muito. E pra você, Letícia, como é que você tá vendo aí essa participação na feira, na 56ª Expo Agro? Tá saindo bem legal, né? A gente, igual a Silvia falou, a gente tá se divertindo bastante. É uma correria danada, mas é isso aí. Estamos aqui firme e forte todos os dias. E continuar, né? Sim, com certeza. É isso aí, né, minha rainha Silvia? É isso aí. A gente espera vocês aqui, viu? Ainda dá tempo de vir. Olha a cavalaria passando aí, passa. Eu continuo aqui, 56ª Expo Agro, com a rainha Silvia e a princesa Letícia. Pra você. Do lado da minha amiga Vânia, da JB Rodeios. Por sinal, tá fazendo um rodeio maravilhoso aqui na Expo Agro. Parabéns. A abertura foi maravilhosa e com certeza o encerramento também vai ser fantástico, né, Vânia? Com certeza. Estamos preparando uma grande final nesse sábado. Exatamente. Por falar em final, a premiação também é muito bacana, né? Envolve muita coisa, carro, moto. Fala aí da premiação, Vânia. Com certeza, é uma grande premiação, carro zero quilômetro, primeiro colocado, uma moto zero quilômetro para o segundo colocado e mais de 15 mil reais em dinheiro. Tá vendo? Para você aí que é peão e tá aí pelo interior do estado de Mato Grosso, mas você já tem uma equipe, né, que trabalha, não? Se a pessoa tiver, por exemplo, alguém está assistindo numa cidade do interior de Mato Grosso, Poconé, Livramento, e quer ser peão, como é que faz para entrar na sua equipe? Então, nós temos o campeonato, que é a primeira Copa Mato Grossense de Rodeios. Então, nós já temos 15 ranqueados. E tem a oportunidade para mais 10 pessoas da cidade de onde a gente está colocando essa etapa. Então, é sempre procurar quem está realizando o evento e mandar o currículo para poder participar. Como é que faz para entrar em contato com a JB Rodeio? Através do Instagram, @JB Rodeios. É isso aí, eu continuo aqui ao lado da minha amiga Vânia, JB Rodeios, melhor rodeio do Brasil, pra você. 56ª Expo Agro, quem tá por aqui, meus amigos, Fabrício Fernando, vem pra cá, moçada. E vamos fazer o encerramento da noite hoje aqui, após a apresentação da Paula Fernandes. Saudade de vocês aí, como é que tá Fabrício e Fernando? E aí, João, tudo bem? Obrigado pelo espaço, pelo prestígio de sempre, amizade. E o Fabrício Fernando tá aí sempre rente. E a Expo Agro é a maior festa agropecuária do Mato Grosso, né? A nossa capital. E a gente marcando presença forte, né, Fabrício? Daqui a pouco show na íntegra. Com certeza. Nossa banda já tá aí também, a turma chegando aí. Daqui a pouco o bicho pega também. Feliz demais de estar aqui participando em mais uma edição da nossa Expo Agro. A capital do agro é a nossa Cuiabá. Então a gente fica feliz de estar aqui fazendo, cantando pra essa gente nossa. É uma alegria muito grande. É verdade. Bom, ninguém melhor do que vocês para deixar um depoimento para um cara que vocês conheceram lá nas antigas. Eu acredito que você conheceu ele ainda antes mesmo de estar no jornal. Porque hoje tem uma polêmica, porque estão querendo ele também como vice do Botelho, que é o Elson Ramos.
Você conhece a história do Elcio? Tem gente que acha que Elcio hoje, porque nunca foi um cara humilde, simples, pobre. Já foi pobre também, uai. Conta um pouquinho da história que você conhece o Elcio Ramos aí, meu amigo Fabrício. O Elcio é um grande pescador. Hoje. Lá atrás. Mas desde a domingueira do Jerome, ele foi gerente lá da casa. Foi funcionário, exatamente. Aí passou a ser gerente. Mas é um cara que está onde está hoje por merecimento. É um baita de um cara estratégico, inteligente, trabalhador, sabe? Então, assim, nada veio de graça na vida desse rapaz, não. Ele é um cara muito abençoado. Não, ele amanheceu. Batalhador demais. Ele dormiu e do nada a sorte apareceu na vida dele. Sabe por que eu estou aproveitando vocês para pegar esse depoimento? Porque tem gente. Estava num grupo de WhatsApp, que soltei uma matéria dele ser. Também está na lista. Propenso vice do deputado Botelho para a prefeitura, aí surgiu um monte de comentário. Elcio não tem pisão no lugar de pobre. Cara, o povo não conhece a história do cara, né? Mas ninguém conhece, nem precisa. Isso aí é o seguinte, né? A fruteira que não produz fruto, ela não leva pedrada. Ninguém joga pedra. Não dá, então, não dá. Mais uma das histórias que a gente conhece. O Elcio Ramos é um cara, que o Fabrício falou, diferenciado, pensa na frente, um grande empresário hoje. Está onde está por merecimento, né? E a gente quer abraçar e agradecer todo o carinho, o convite por estarmos aqui. Ditado Produções, né? Estamos aí junto e misturado sempre. Exatamente. É bom falar do Elcio Ramos para o pessoal saber que ele também é um cara humilde, cresceu graças ao trabalho, mas também trabalhou, foi pobre, humilde, cresceu graças ao trabalho dele. E homem gigante, você falou em trabalho é com o Elcio Ramos. Eu continuo aqui com meus amigos Fabrício e Fernando. Para você. More for you.